Aniversariante, Ana Júlia, curtindo a festa aí, dançou, cantou, brincou. Qual o recado que você deixa para todas as suas amigas que vieram te prestigiar hoje? Bom, quero agradecer muito a todo mundo que veio aqui, né? Porque eu me senti muito prestigiada, que as pessoas quiseram vir para me ver, para me dar os parabéns. E quero agradecer também aos meus pais que puderam proporcionar isso aí para mim. E eu tô gostando muito e tá sendo muito legal. E eu quero agradecer também a Deus, né? Porque se não fosse por ele, a gente não estaria aqui hoje. Falar em pai, e aí seu pai dançando com você lá, como que foi? Foi muito engraçado, nossos ensaios foram muito legais, apesar de ser em cima da hora. A gente começou a ensaiar tudo hoje e apresentou hoje, então... acho que foi muito show. Quanto tempo de ensaio pra acontecer isso aí hoje? Meia hora. Meia hora? Tá bom. Sério, a gente não ensaiou, tipo, não parou um dia e pegou pra montar nada. A gente só montou as músicas e falou, vai dançar, vai ser isso aí, porque se não for, não tem jeito. Obrigada. Deixa, então, ó, parabéns pela festa. Deixa o último recado então, pra todos os seus convidados. Seu pai também, que tá bem alegre com você hoje aí, né? Bom, quero agradecer muito, muito, muito. E eu quero dizer que eu amo todo mundo que tá aqui. Porque, sim, são pessoas que fazem a diferença na minha vida, de longe ou perto, mas que estão sempre ali comigo e apoiando para as coisas e dando conselhos, e é isso aí. Bom, eu queria desejar parabéns, porque eu te amo muito, quero que você seja feliz, e é isso, te amo muito. Então, eu conheço um pouco da Ana Júlia, eu comecei a conhecer ela porque ela é prima da minha amiga, ela sempre estudou comigo. Aí eu ia pra casa dela, a gente brincava e ela tinha umas ideias de brincadeira incríveis. Eu queria desejar pra ela os parabéns, muita paz, muito amor, muita saúde e que os sonhos dela não sejam apenas sonhos. Parabéns, Ana Júlia. Eu quero dar parabéns pra minha prima que sempre esteve comigo, que sempre me amou, eu também amo muito ela. Agradecer por tudo que ela sempre fez por mim e desejar muita paz, muito amor pra ela. Eu amo muito a minha prima, eu queria desejar parabéns pra ela porque sempre que eu fico triste ela me ajuda, ela brinca comigo e eu queria dar parabéns pra ela. Eu queria desejar pra Ana Júlia tudo de bom, uma vida longa, pra ela continuar sendo essa pessoa maravilhosa, criativa, divertida, que encanta todo mundo e com esse ótimo gosto musical. E dançando tão bem. E eu queria falar que, Ana Júlia, eu te amo demais. Você é a melhor prima que eu podia pedir. Continua sempre essa pessoa maravilhosa. Que Deus te abençoe muito. Feliz pra você.
festa. Muito obrigado, Senhor Deus, pela vida de Ana Júlia aqui, que ela cresça, Senhor Deus, a cada dia nos teus caminhos, que ela se alegre, Senhor Deus, da sua presença. E o Senhor, Pai, seja o Deus dela, o Senhor da vida dela, o Senhor da nossa vida, que nos acompanhe, nos guarde, Senhor Deus, nos nossos caminhos. Nos alegramos muito nessa noite, estamos felizes e agradecemos ao Senhor por isso. Muito obrigado, Senhor Deus. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Rafaela, Roberto e Júlia estão aprontando aí a festa. Qual o recado que você deixa para sua amiga aí? Ana Júlia, quero dizer que você é muito importante pra gente. E é isso aí, parabéns. Ana Júlia, linda, feliz aniversário, te amo muito. Parabéns, Ana Júlia, curta muito seu dia, nós te amamos muito. Agora com Giovana, mãe da Ana Júlia, qual o recado que você deixa pros convidados e pra sua filha também, né? Olha, eu tô muito feliz, tô muito grata das pessoas que compareceram e da gente poder estar realizando essa festa, né? Porque são 15 anos, agradecer muito a Deus pela saúde dela, pela vida dela. Ela tá super feliz porque eu acho que a gente conseguiu atingir o objetivo que ela tanto esperava. E é isso aí. E o tema? O tema pra agradar foi muito difícil? Sim, o tema foi muito divertido, né? Porque ela escolheu fazer a festa com o tema da Alice no País das Maravilhas. E eu acho que a gente conseguiu atingir o que ela tava esperando, a expectativa dela. Deixa um recado pra ela, então. Filha, olha, mamãe ama você demais da conta e você me desculpa se alguma coisa a gente foi falho, mas você sabe que é muita correria, mas eu acho que a gente conseguiu atingir o que você queria e parabéns, feliz aniversário. Recado agora que você deixa pra Ana Júlia nessa festa linda aí. Então, eu quero dizer pra ela que a nossa família começou desde o momento em que eu conheci o pai dela. Show de bola, te amo, amor. You're so young, I guess I'm old. Open your eyes, I'll keep my clothes. I prefer standing, and you take your seat. I'll be wide awake, you'll be asleep. Then you fall down a hole. That's the one place we both know. You take me with you if you could, but I wouldn't go. I guess that sometimes we both lose our minds, find a better way.